Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo de órgãos e emoções. Hoje vamos falar de bruxismo, o ranger dos dentes que incomoda muita gente durante o sono e que traz até depois alguns problemas mais graves, não é? Porque tem a ver com ansiedade, tem a ver com o sistema nervoso e vamos ler o que é que está aqui escrito para depois analisarmos o porquê de inconscientemente começarmos a ranger os dentes durante o nosso sono. Então, bruxismo ou ranger dos dentes. Incapaz de libertar ou de lidar com o stress cotidiano. Apegar-se à raiva ou ao medo do passado. Preocupar-se com o futuro. Ser incapaz de tomar uma decisão, de descontrair e relaxar. Sentir que tem demasiadas coisas com que lidar, demasiadas decisões a tomar, aceitar mais responsabilidade do que é capaz. Quando nós estamos com raiva, ou vocês veem muitas vezes nos desenhos animados, não é? Porque o desenho animado é precisamente para ilustrar o nosso estado emocional. Então, quando nós estamos com raiva, o que é que nós fazemos? Nós rangemos os dentes, não é? Fazemos aquela expressão mesmo de raiva, de ódio. Então, rangemos os dentes. Quando não o fazemos durante o nosso dia, durante a nossa parte consciente, o que é que vai acontecer com o nosso inconsciente? Vai libertar esse excesso de raiva durante a hora do sono, ou seja, muita pressão que fica acumulada. E reparem que fica acumulado onde? Aqui na zona do quinto chakra, ou seja, no chakra da garganta, o chakra da comunicação, da verbalização, da expressão do que está no teu interior. Então, se tu não comunicas a verdade, se tu não comunicas o que sentes, se não comunicas o teu estado emocional, o teu inconsciente, obviamente, vai fazê-lo por ti e vai fazê-lo rangendo os dentes, que é a manifestação desse sentimento que está bloqueado durante a noite. Mas aqui fala numa coisa muito interessante, que é quando a pessoa está ansiosa e fala nos dois extremos, que diz raiva ou medo do passado, ou seja, está a viver lá atrás, no passado, ou então preocupar-se com o futuro. Então o que é que isto acontece? Quando nós vivemos com o passado, qual é o sintoma? O sintoma é depressão, não é? Porque depressão é excesso de pressão de uma carga acumulada que ficou lá atrás no passado e que eu não liberto. E a ansiedade é o medo do futuro, de uma coisa que ainda não aconteceu. Então quando isto acontece, a pessoa não está a viver o melhor momento, que é o presente. Ou seja, o foco está totalmente fora daquilo que deveria estar, que é o momento presente, que é o único que existe. O passado já passou, posso resolver as situações do passado, posso descodificar aquelas emoções e trazer isso para a minha evolução espiritual, para a minha ascensão, e o futuro ainda não aconteceu. Mas se eu tenho a consciência de que o futuro é consequência do meu presente, então eu vou trazer o meu foco para o momento presente, porque se eu estou a criar constantemente aquilo que se vai manifestar no futuro, seja um futuro próximo, seja um futuro longínquo, então o que é que vai acontecer? Eu vou ter que começar a colocar a minha consciência no momento presente e vou deixar de estar preocupada com o que aí vem, porque aquilo que aí vem sou eu que estou a criar no momento presente. Então, se eu não tenho consciência disso, eu vou criar qualquer coisa, mas se eu estou num estado de ansiedade, se eu estou num estado de medo, de frustração, de raiva, de ódio, o que é que o meu futuro vai reservar para mim? Situações que tenham todos estes ingredientes de que eu não estou feliz, não é? Mas o meu futuro vai ser uma consequência daquilo que eu estou a manifestar e a co-criar neste momento. Então, passado, presente, ansiedade, raiva, medo de libertar, não é? Muitas vezes as pessoas têm bloqueios emocionais porque têm medo de dizer aquilo que pensam. Têm medo não só da opinião do outro, mas têm medo da consequência que isso pode ter. Mas se eu não digo a verdade, se eu não digo aquilo que eu sinto, o que é que eu vou receber de volta? Eu vou receber situações que não são verdadeiras comigo. Eu vou receber situações que estão a esconder a verdadeira emoção que está ali. Então, se
eu só atraio aquilo que eu emano, quanto mais cedo eu compreender isto, eu vou compreender que eu não preciso de verbalizar. As pessoas muitas vezes confundem que, para dizer a verdade, as pessoas têm que ser mal educadas ou têm que ser agressivas. E não têm. Quanto mais cedo eu disser aquilo que eu penso, de uma forma calma, de uma forma tranquila, porque a opinião do outro, a atitude do outro, só depende do outro. Não tem nada a ver comigo. Quando eu digo a minha verdade, quando eu digo aquilo que eu sinto, quando eu estou em harmonia comigo, do outro lado, essa harmonia emocional também vai acontecer. E se não acontecer, é um problema do outro. Então, por isso é que é tão importante o autoconhecimento. Por isso é que é tão importante descobrir as feridas emocionais, descobrir quais são os teus gatilhos que ativam emoções negativas. Muitas vezes as pessoas têm atitudes que dizem eu fiquei cego e tive determinada atitude. Essa cegueira é o facto da pessoa não se conhecer emocionalmente. Porque quando a pessoa se conhece emocionalmente, esses gatilhos deixam de existir. A pessoa começa a ter um acesso ao inconsciente, ou seja, à parte emocional, porque começa a curar essas feridas. E então, todas essas atitudes começam, de uma certa forma, a ser evitadas, porque tens o controle de quem tu és. E não há nada melhor do que conhecermos quem nós somos, ter o controle das nossas emoções. E o controle não quer dizer que eu tenha que bloquear as emoções. O controle é eu falar em harmonia com o que eu penso, com o que eu sinto. É dizer aquilo que eu sou de verdade. Porque quando isso acontece, o universo devolve-nos coisas tão boas, porque estamos em verdade, estamos em sintonia. E então recebemos exatamente aquilo que nós somos, que é a verdade, o amor, a harmonia, a cumplicidade, todas as coisas que estão em equilíbrio, que é isso que nós desejamos. Portanto, se sofres de bruxismo, se tens este bloqueio, para além das dores nos maxilares que são terríveis, que há uma pressão tão grande, não é, de querer falar e não conseguir. Reparem que também há uma certa inflexibilidade, não é? Porque quando tudo é flexível, as coisas são muito mais fluidas, não é? Então, quando tu prendes alguma coisa, aquilo deixa de ter o fluxo normal que deveria ter. Então, começa a cuidar de ti, começa a perceber aquilo que tu estás a pensar, que tu estás a sentir. Aqui também fala em carregar muita coisa, muita responsabilidade que não deveria ser carregada. Porquê? Porque a pessoa, de certa forma, tem uma desvalorização por quem é. Então, eu vou agarrar tudo para mostrar aos outros de que sou capaz. Só que esse tudo é um peso que é meu e que é dos outros. Eu não tenho que carregar o que é dos outros. O que é dos outros é da responsabilidade deles. O que é meu, eu carrego, resolvo, transmuto e continuo a minha vida tranquila. Portanto, trazer também essa valorização, essa autoestima, esse amor próprio que vai fazer com que tu possas expandir-te, trazer uma carga energética muito mais forte e fazer de ti então um ser muito mais evoluído espiritualmente, porque é isso que te vai trazer o amor e a alegria. Um beijinho grande e até ao próximo vídeo.